Fala galera, beleza? Aqui Thiago Magalhães, mano, na hora do Uber. Galera, apareceu um problema de barulho aqui no Golzão. E a gente vai estar verificando o que é, beleza? Vou ligar o carro aqui agora. Tá. Vamos funcionar ele rapidinho. Ó. Já dá pra ouvir. Ele com a marcha engrenada, conforme aumenta a rotação, é mais alto, né? Ó. Tá vendo? Então, pessoal, esse barulho aí, você pode ouvir, ele é bem semelhante ao barulho de quando o carro que tem direção hidráulica ainda, né? Que a maioria dos carros, os carros novos agora já são direção elétrica. Lembra muito o barulho de quando tá sem o óleo, sem o fluido da direção hidráulica. E fica fazendo aquele barulho, eu vou tentar fazer igual, né? Aquele barulho que vocês acabaram de ouvir. Ele engatando a marcha e você saindo, conforme você aumenta a rotação, ele fica mais alto, fica insuportável, assim, um barulho muito alto, né? Você consegue ouvir de longe. Então a gente vou estar levando aqui na oficina. Aqui. Fui lá no mecânico, ele falou pra mim que o problema é a bomba da direção hidráulica, tá? Eu dei primeiro uma lavada aqui, ó, no reservatório, eu tirei. Já eu vou mostrar pra vocês como é que coloca, tá? Eu dei uma lavada com água aqui, ó. Tinha bastante sujeira aqui dentro, tá? E eu dei uma lavada aqui primeiro. Antes de trocar a bomba, eu vou fazer esse teste, né? Ó, galera, sequinho já, tá? Nós vamos colocar aqui. Não vai dar pra eu mostrar porque não tem como colocar pra filmar ali. Mas é essa mangueira aqui, com essa braçadeira que eu vou encaixar aqui. Essa outra que eu botei aqui porque o fluido tá aí dentro, né? Tem uma parte do sistema. Pra não derramar, eu vou encaixar aqui nesse pino. E vou botar no parafuso aqui, ó. Fica bem aqui, tá bom? É somente isso. Vou colocar aqui pra vocês aqui e já volto aí. Vou tentar mostrar pra vocês aqui, galera. Ó, encaixei a mangueira aqui, ó. Aí pega um alicate mesmo e traz ela, né? Ó, tô fazendo pra mostrar aqui, mas deu certo essa aqui, ó. A de baixo, acho que não vai dar pra eu colocar só com uma mão. Aí eu vou colocar, mas viu, com o próprio alicate. Colocamos aqui. Coloca essa daqui, empurra mais essa mangueira pra cá. E depois o parafuso aqui. Prontinho. Fazer aqui. Olha aí, galera. Botei o parafuso aqui. Encaixei as duas mangueiras. E coloquei o fluido, tá? Agora vamos testar o carro aqui pra ver se melhorou alguma coisa ou não. Vamos lá. Bom, pessoal, ó, eu fiz a limpeza aqui, não resolveu, tá? Levei no mecânico aqui próximo, o cara falou pra mim que o problema era a bomba da direção hidráulica. Eu achei muito suspeito porque, apesar de ser parecido o barulho, eu achava que não era. Eu achava que era o rolamento do alternador, né? Então eu levei no outro mecânico. E uma bomba dessa aqui nova é R$700. Mais a mão de obra tu vai pagar quase 1.000 pra trocar. Aí eu levei lá, o cara olhou, tirou a correia, testou o rolamento. Esse guia aqui, ó, não sei se dá pra ver, tá vendo? Aqui tá o do alternador, aqui da bomba da direção hidráulica, lá embaixo o virabrequim. Esse guia aqui, ó, só essa polia aqui, ó, só ela que tinha estourado o rolamento dela, gente. Paguei R$120 com a mão de obra pra resolver o problema do carro. Enquanto eu levei no outro mecânico, ele já condenou a bomba da direção hidráulica. Vou ligar aqui pra vocês, ó, sem corte nenhum. Vou ligar aqui. Ó. Ó. Acabou o problema. Só o escapamento meu que tá batido aqui. Aí faz um barulho mais grave, mas aquele... Acabou. Tá vendo? Então, muito cuidado aí. Aí, galera, muito cuidado quando você for levar no mecânico, né? O que é ruim às vezes a gente não saber. Por isso que o intuito desse vídeo também, para ajudar, é realmente o cara tirar ali a correia,
testar, mas às vezes a preguiça do cara, aí ele não quer, leva no outro. Se o cara não quiser fazer o que tu quer fazer, o carro é teu, tu tá pagando. Leva no outro e pede pra fazer o que tu quer. Porque se ele tirasse a correia aqui, ou com uma mangueirinha, ele ouvisse a polia, ele ia ouvir que o barulho era lá. Entendeu? E não condenar a bomba de pessoa, ia gastar quase R$1.000 pra nada. Entendeu? Então espero ter ajudado vocês aí nesse vídeo. Eu não fiquei com a peça, eu tive que sair que eu tava com a minha bebê no carro. E ela já tava com fome e eu acabei esquecendo a peça lá. Mas ele me mostrou, era pra eu ter filmado. Mas é essa daqui que eu mostrei pra vocês. Só essa polia guia. Então eu gastei R$120 com a mão de obra. Enquanto no outro mecânico, ele tinha me passado a bomba da direção hidráulica, que custa R$700 só a bomba. Né, galera? Então, já deixa o like aí, que essa daí foi boa, hein? Um grande abraço, até o próximo vídeo.